Alice has been kidnapped. Alan, please help me. Alice? You'll do exactly what I say if you ever want to see your wife again. I can't tell anyone except my agent, Barry. Damn it, Barry, they'll kill her. You're my best friend, and I'm worried that you're not right in the head. The ransom is a manuscript I supposedly wrote that's coming true before my eyes. It happened just the way it was on that page. So dark. I have found only a few scattered pages. I want the entire manuscript. The deadline is in 2 days. I found Mr. Wake's pages. Good girl. How the hell did she get her hands on the manuscript anyway? Ora, sejam então bem-vindos ao terceiro episódio, parte 1 do Alan Wake. Depois temos visto aquele belo resumo do episódio anterior. Vimos o título do episódio desta semana, que se chama Resgate. FBI. Cá estamos. Nós mais o Barry, estamos então a caminho da casa da Rose. Let's make this quick, huh? Vamos lá ver o que é que se passa aqui. Help you folks. Name's Randolph. I'm the manager. We're looking for Rose. Works as a waitress. Randolph quer daqui. Rose. Sure. Andamos então à procura da Rose. Who wants to know? A maluca da Rose. The writer, huh? I heard on the radio you were visiting. Pois well, sou muito conhecido. That Rose, she's a nice girl. Always toda a gente sabe quem que eu sou, saying, que sou escritor. I found all sorts of weird stuff from the local newspaper's archives. Ele vai-me dar então uma dica no caminho. Então, Randolph. Urban legends come true. O Barry não se cala constantemente a ter conversas do Chacha, está a dizer tipo basicamente histórias da zona. Randolph deixa que o chute, está a cochear. There was an island there owned by a guy called Thomas Zane. Now, Barry está a falar então da tal ilha que nós tínhamos estado. Pelo visto tinha desaparecido. Zane was heavily into diving, so much so that the place came to be called Diver's Isle. Visto que existia lá um escritor que ninguém encontrou nada que ele tinha escrito na altura na tal ilha, ficou então conhecida por Ilha do Mergulhador, visto que ele fazia muito mergulho. Cá está o barquito, aqui no meio do nada, muito estranho. Ora, vamos seguindo ao coxo. Randolph, ganda maluco. Para onde é que tu me levas, Randolph, pá? Ora lá, coxo. Centra, Randolph, centra que eu mato no peito. Ai, o caraças, pá, anda lá, pá. A local girl, Barbara Jagger, drowned in Cauldron Lake just a week earlier. They were lovers. Sure, Jagger's a local spook store. The scratching hat. Uma rapariga local morreu afogada também no Cauldron's Lake. No lago de Cauldron, visto que também eram amantes. What? The lamp lady? She can be a little loopy, but she's not homeless or anything. Yeah, anyway, she knew both Jagger and Zane before they both died, and she had some kind of a breakdown. Lembram-se daquela velhota que tinha medo das luzes? Pelo que o Barry está a dizer, essa velhota conhecia então tanto o Jagger como a Zane, antes de terem morrido em Cauldron's Lake. Aquela velhota sabe well, alguma mister, coisa. This here's Rose's trailer. You mind me asking what you want with her? And bora lá. Knock knock, who's there? Bora lá. Deixa falar com a Rose. Rose que está toda. Welcome to. Ui. To. Oh dear. Mr. Wake. I'm so glad you're here. Rose, you have my manuscript? Oh. Oh yes. Como é que yes. Eu não consigo perceber que a Rose está muito diferente? Mas pronto. Hey! This is really Chamo good. O Barry não vai Rose. Yes. Sobreviver a isto. My manuscript. I really need it. I understand. I know what you need. A muse to inspire you. Oh, for Barry? Hmm? She doesn't have anything. Yeah. Hey, Al. Al, what's oh. Ui, fomos jogados. Barry. Tumba. Barry já foi. What? E eu tô
pelo mesmo caminho. Opa! Rosemaria! A Rosa Dragones! Uou! Uma menina tão bonita nos traga assim! Hiding in my barber's skin. I'm too weak to stop it. You must turn the lights on. Estamos então a ter um pesadelo. Olha! Lovely wife. You must finish what you started. Que é isto, uma assombração? You must turn the lights on. Ora, uma voz diz-nos que temos que ligar as luzes. Uou! Que é isto, velhote? E nem sei onde é que estou. Muito rosinha, muitos coraçõezinhos. O que é que se passa para aqui? Hungover. Only anger kept me going. Isto deve ser o quarto da Rose. I can't tell reality from dream anymore. But it seems I have an imaginary editor to help me. Rose took a day from me. I had less than 12 hours left to meet the kidnapper. All I could do was get Barry into the car, work something out once I got on the road. Welcome to the Oh Dear Diner. What can I get you today? Coffee? I couldn't work up much hate for Rose. Something had used her to get to me and left its mark. O Barry tá todo mamado. My gun. Ora, mais uma página. De como fugir à Rose. There was no time to waste. Get to the car, diz ele. Vamos para o carro. Eu acho que era por aqui, se não me engano. Nós vimos aqui pela mata. Exatamente. Vemos aqui com o coxo. Já estou cansadito. Isto, a ginástica não é aqui para o Alan. Toma lá mais um cafezinho, Alan. É isso. Bebe um cafezinho porque correr não é para ti. Lá está. O Randall. E chegou a bófia. O agente Nightingale do FBI. Que me está a prender. Uou! Belhote Matrix Style! Opa, opa, pichadote! Temos ação! What are you? I'm standing right here, you goddamn maniac! Isto não é só no Max Payne ou no Matrix. Temos também a ação aqui no Alan Wake. É loucura! Pronto, temos então que fugir então à polícia. Fugir à moina, como se diz. Dar teceleta, bater com os coquinhas na nalga. Tem de ser. Coitado do Alan, está todo cansadito. Alan, corre, pá. A ginásio, faz passadeiras, chaval. Faz cardio, man. Alan Manel, corre, velhota, corre. Eu penso que estou a correr no sítio certo. Deve ser por aqui, digo eu. Ora, os gajos estão a fazer então um cerco. Estão a disparar, estão-me que eles estão a disparar se eles não me veem. Ah, velhote, estão atrás de mim, velhote. Oi. Man, velhote. Este temos de ir para o outro lado. Está de Finex. Uou. Caramba, ele não me viu. Certinho que não me viu. Isto foi um tiro ao calhas. Vou arriscar. Ui! Pimba! Na boca! Tem de ser. Ah,
sei se para onde é que vou fugir, mas é sempre por aqui, infelizmente. Vamos então dar mais uma vez à seleta, desgastar aqui o Alan. Até tenho pena dele. Isto sem armas, sem nada, é um pouco difícil. Bem, pelos vistos eu tenho de ir para ali, visto que eles estavam mais calminhos. Ui. Stop running. É que é já a seguir, diz ele. Para de correr. É que é já a seguir. Bem, eu tenho de me pirar. Oh, belhote. Bem, vou ver então se lá para cima existe alguma coisa. Vou mandar um flare. Flarezada na carola. Pimba, belhote, levei na boca. Oi, dois, toma. Quem é que me acertou? Ui, foi aquele malandro, belhote. Ui. Já estão a disparar, mas que mal que os fiz, pá. Deixa-me da mão, balhote. Sai da frente. Pum. Fui. Está, está agreste. Para onde é que eu vou fechar? Eu tenho que me fechar para aquele lado. É que não há mesmo hipótese nenhuma, pessoal. Isto, como podem ver, não há grandes sítios para se fugir. Tentamos esconder aqui por trás dos arbustos e para o lado que eles querem, mas sempre finex, não é? Já sou Valibófia. Vou tentar não passar por ali. Vou dar aqui uma corrida por aqui. Se eles me verem, já me viram, já me fui. Isto está muito difícil, pessoal, mesmo muito difícil. Tenho de arranjar tipo uma maneira melhor de me safar dos gajos, mano. Isto é mesmo muito complicado. Não deixa subir aqui. Oi, deixou? Opa. Então vamos lá. Ah, agreste de fugir à polícia. O bolho também não se baixa. Preciso estar vendo as tuas lanternas. Será que eu tenho de dar uma escapatela a eles por trás deles? Supostamente. Bem, para ali não, é suicídio, porque eles veem tudo. Tenho que continuar a fugir. É tipo o fugitivo, pá, do Harrison Ford. Uou. Caramelo quase que me vê aqui. O que é que fazeste? Isto também nem se vê de mim, pá. Bem, vejamos. Stop running! Stop running! É que é já a seguir, belhote. Agora vamos mandar o flare. Tem-me aqui atrás da mata, mas é. Este gajo quase que me vê por aqui. E à frente. Olha, vem dois. Será que eu consigo fugir? Estes dois? Não. Ui! Já fui, pessoal! Bel! Pumba! On the face! Tentamos então mais uma vez! Se pode ter tudo! Estava a jogar bem, estava! Só que cheguei ali a um ponto em que fiquei
sem saber o que fazer. Acho que eu não posso fugir muito para a frente. E para trás não convém, não é? Se diz para trás, mija a burra. Este já me viram. Ui, viram-me bem. Xissa. Xissa, panico. Opa. É que vou já parar, velhote. É, já. Vem este, vem daqui, vem logo. Vou continuar. Oh, vai mandar um flare. Tu me vai ver. Flare na boca. Damn. O flare já se pirou, não? Ui, velhote. Que eles vêm de todos os lados. Bem, tenho passado despercebido. Será que este caramelo vai me ver? Viu-me. Está agreste. Calma, velhote, calma. Está aqui ninguém? Para o meio do fumo, pá, no voeiro. O Alan já está todo cansadito. Estes três consegui fugir à polícia. Acho que eu estava só a ser parvo. Mais uma página do manuscrito de como fugir à bófia. Ui. Que isto, velhote? Que isto? Ok. É melhor não ir para aquele lado. Vou sprintar ali para a luz. No quintinho é que está bem. Ora, muito bem, cheguei a um checkpoint, estou na luz, estou tranquilo. Vamos continuar a viagem, que isto tem de ser mesmo assim. Oh, manda flash para aí, velhote, olha. Ui, tão lindo. Feliz ano novo, chaval, feliz ano novo também para ti, pá. Cromes. Pá, siga. Epá, estes sonzinhos, estes... Ui, só luz, parece uma disco. Tu não me viste, pá, isso é mentiroso. Que é isto? Só pila daí, Alan. Siga-te. Olha a luz, vai para a luz, pá. Corre, velho. Oh man, Phonics, então estava mesmo a chegar. This horror was everywhere I went, circling me. The cops didn't stand a chance. They were after a writer, not a monster. Pronto. O Alan diz que este terror está em todo lado, que o persegue, que os polícias não tinham qualquer hipótese, que eles estão à procura de atrás do escritor, não do monstro. Que é como o Alan se. Considera aqui a situação que anda um monstro com ele ou atrás dele, que é aquilo. Não, se não já temos o helicóptero. Vou esconder-me aqui. Pelos vistos não deve ser muito bom ser visto o helicóptero. Então ui. Olha, o copo já era. Mayday. Tchau, velhote. Então, mais um checkpoint.
Será que encontro agora aqui alguma coisa interessante? Temos aqui então aqueles binóculos marados. Olha, dá para usar. O que é para aqui? Ora, o helicóptero despenhou exatamente aqui, como podem ver. O que é ali à frente? Será que aquilo é a bomba de gasolina? Dá-me a impressão de ter a bomba de gasolina. Por aqui nada. Está safe. Bem, vamos então aqui à luzinha. O que é que há aqui? É um rádio. Dá para ouvir música. Cafezinho. Tá bom, afia. Eles dizem que, pelo que estava a ouvir, que tinham apanhado. I could see the lights at the radio station in the distance. Vamos então à rádio. Visto que, até porque eles estão a transmitir que tem o Wheeler e a Rose. Boa! Que cromo com a lanepa! Acorda, acorda, Alan, balhote, que és mesmo um boneco. Bem, por onde é que eu vou fugir? Uou! Não deve ser por aqui. Que androide? Não viste, Berto? Pá, aqui também não é, não é? É um degrau muito grande. Imagine that the broadcast tower in the distance was part of the local radio station. Main seemed like a decent guy. Perhaps he could give me directions to the coal mine. Eu tenho de ir então para a estação de rádio. Uau! Unnatural shadows clung to the gate. The darkness that was after me was trying to stop me. I will destruir o portão. Uau! E como é que eu destruí o portão? Boa pergunta. Tenho de arranjar para uma lanterna. Isto. Ah, um holofote. There was no power to the searchlight. Estás-me a lixar. Vamos beber um cafezinho. Pode ser um cappuccino. Ora, isto funciona? Está a bombar? Está, sim senhora. Opa, puxa. Não pegou bem. Ah, estou a puxar antes do tempo. Olha, opa. Já está. A bombar. Isto vai chamar muita atenção da Bofia, mas é a vida, temos que tentar nos chafar. Será que consegui? Dá a impressão que sim, que o portão foi ao ar. Isso, vamos lá então. Seguimos a nossa caminhada. Ora, chega estas escaditas. Devagarinho com o Alan, já está todo cansadito. E temos mais um. E qualquer coisa que não sei o que é que se passou. Mas não gostei nada de barulho. Chama a lanterna? Dá cá a lanterna. Ui. Até arrepia, velhote. Está aqui nada para não? Ah, vamos lá então. It took me a moment to recognize the flashbangs. They were an ideal weapon for my situation. Eu apanho tudo, flashbangs, ó, meu amigo. Granaditas de flash. Sai da frente, trabalhote. Então, seguimos então o nosso caminho. Eu devo seja por aqui. Ui! Como é que eles andam? Ui! Apanha isso! Pum!
Alaca Cardoso. Vou tentar utilizar o menos possível. Ui. Toma, velhote. Apanha isto. Segui para a luz, mas é que isto senão não chego lá vivo. Corre, Alan. Corre. Corre, boneco. Opa. Estou lixado contigo. Ui. Apanha mais umas quantas, pá. Senão não chegas a ver. You're on KBFFM with Pat Maine. It's Milk Peabody, Pat. What's on your mind, Milk? Well, I live near the trailer park, Pat, and there's a big ruckus going on over there. Well, that's just up the road from me. Tá agreste. Estou meio perdido, pessoal. Não estou já a inteirar-me para onde eu tenho de ir. Eu sei que eles vêm aí. Eu vou sprintar. Vou largar aqui o meu flash. Ai. Olha, este já foi, precisa absoluta. Não foi nada. Apanha aí. Oh, bom. O Pulper Puxadote. Ah, mano, cá pão do carro. Tu queres ver que eu já dei uma volta? Eu acho que dei uma volta. Bem, eu acho que dei uma volta, sim. Mas cheira-me a isso. Até porque eu tinha de seguir a luz. Isto acontece a qualquer um, meus amigos. Ui. Eles andem aí. E até que vão aos pares. Nem os vejo, pá. Apanha. Até pula. Bem, voltamos outra vez à luz. Vamos recuperar a nossa energia um bocadinho. Bem como as pilhas da nossa lanterna. Grande som. Agora sim, estou aí para o caminho certo. Tenho 4 flashbangs. Que vou usá-las todas agora. Está-se mesmo a ver, melhor. Olha, é mesmo assim. Bora. Apanha mais uma. Ora, tenho 2. A ver se eu consigo chegar então ao sítio desejado. Não me parece! Temos mais uns androides atrás de nós! Olha, apanha! Apanha aí! Uma. E a última é agora! Apanhaste! Isso! E agora é acelerar, porque a minha vida não é isto. Isto ir ali para o pé das luzes da polícia, que não dá com nada. Mas olha, mais vale ir para o pé da polícia. Ui, não, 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 não. Mais umas flashes. Ui. É mesmo assim. Já fostes. Penso que agora esteja tranquilo, tenho mais uma flash. Vejo ali ao fundo já a luz da rádio, penso eu. Não me cheira que vai chegar lá com a flash ainda. Penso que vou ter que utilizar agora novamente a flash. Está-se mesmo a ver. Oh. Dito não feito. Eles não gostam mesmo nada de mim. Ui. Quer ver se não uso? Não, não há hipótese. Toma. São 4, velhote. Toma, vá. Prenda para os 4. E agora? E agora? E agora lixei-me. Ah. Apetece-me. Ah. I
hope Maine could lend me a car to get to the coal mine. Bem, eu tenho de ir para a mina. E eu estou a pensar então em pedir emprestado o carro para chegar lá. Que estação de rádio mais estranha. Isto interessa a campeão. Report the pet mine. Well, thank you very much for that compassionate viewpoint, Lorna. Oh, here's a little surprise. The famous writer Alan Wake just walked in, folks. É verdade. Let's see if I can talk him into an interview. Epá, ainda vou dar-te entrevista na boa. Deixa que me abras a porta. Ora, com licença. Oh, I'm so glad you could find the time to do this, Mr. Wake. Ah, quem é ele? O Pat Man, já não me lembrava do nome dele. É o velhote que estava lá na... no barco. Cool your jets, Nightingale. We got him. What the hell's the matter with you? There's a civilian in there. Acho que és do FB, é maluco. Acho que faz tudo para me apanhar. Não aconteceu. Mal que eu fiz. Que cena. E pronto, pessoal, vamos chegar assim para o episódio 2. Espero que tenham curtido. Para a semana, à mesma hora, teremos então mais. Deixem os vossos comentários, sugestões, e se quiserem, deixem também o gostezinho, se gostaram deste vídeo. E se alguém não subscreveu o canal, que subscreva. Ficamos então com a parte 2 deste episódio para a semana. Até para a semana. Fui, não percam o próximo episódio porque nós também não.